Bom, galera, eu espero que vocês tenham gostado dessa homenagem. Se vocês gostaram, se inscreve no canal, deixa o seu like, comenta aqui embaixo também o quão importante foi o Ed Van Halen aí para sua vida como guitarrista. E, poxa, eu fico até sem vontade de encerrar, de abrir vídeo, né, falando sobre esse assunto. Infelizmente, nós perdemos uma lenda da guitarra, né? Mas é isso aí, cara. Esse ano de 2020 realmente não tá de brincadeira, não, velho. Tem que acabar logo. Mas é isso aí, galera. Tamo junto. Tem a Academia de Guitarra também, Juninho Nakagawa, que eu vou estar lançando o mês que vem, tá? Então fiquem atentos, né? Aí nos meus canais do YouTube, Instagram, redes sociais. Não seria esse o vídeo que eu postaria hoje aqui no meu canal. Já tenho vídeos gravados já, que estavam programados para hoje, mas vai ficar para sábado, tá? E é isso aí, pessoal. Tamo junto. Que Deus abençoe a todos vocês. E vida longa, né, ao Ed Van Halen. É nóis.